Essa é as estradas. Ontem passei por aqui, foi um kart. Como que você vai andar por aqui? Pode vir o mais devagar possível. Rolo não existe. E como que uma empresa se candidata a prestar serviço para a prefeitura, sendo que não tem nem rolo, as máquina nova, mas operador de máquina, basta que dá a primeira chuva que leva tudo. Ó, daí como que você vai vir desse jeito? Eu não vou caminhando até lá embaixo, que é longe, mas tá tudo assim, até no outro sentido, lá no fundo do cemitério, a estrada que o DR é responsável, tá? Boa. Mas essas outras aqui não tem condição de andar. Pedra. Essas pedras aqui, olha o tamanho delas. Passa um carro aqui. Se dá de encontro com um caminhão de leite. Ou um outro carro. Você tem que sair pro lado. Acontece igual ontem. Pega numas pedras dessa aqui, ó. Tamanho da nenê. Entendeu o que acontece? Cagada. Carte, pega na caixa, pega um para-choque de um carro, ó, sem condição alguma. Isso aqui vamos pedir para a Prefeitura Municipal vir dar uma fiscalizada aqui na obra do pessoal, que isso aqui tem que ser refeito tudo de novo, não tem condição. Cascalho que eles arrumaram, precário. Olha, não tem condição. E aqui já é o trecho que está pronto. Aqui abandonaram. E agora fica à mercê do tempo para arrumar aqui. Ó, não tem condição. Afunda os caminhão pesado deles próprios. Acontece isso daí. Reformando.